Che io sia informato. Chi fuori di contatto si è assabata. Tre scavalieri di plata, gli oggi bronzi furono feriti gravemente. Gli accreditati su due scavalieri di bronzi, tre uomini. La città di prossima, la cattedrale da foresta, fu completamente distrutta. Gli altri scrivono la prima, per questa cattedrale, ma su una cosa. Un uomo da persone escludite dal servizio serio.
fucking everything! Escuta aqui, moleque. Nós também estamos arriscando nossas vidas. Daqui a pouco, até a próxima. Volta, volta. Farei sua armadura morta voltar à vida. Proteger você. Todos atirados sobre nós. Doce, Ricardo. Não há como ir ao mundo dos mortos com o corpo vivo. É para isso que se faz.
Essa é uma espada sagrada que recebeu sangue e a bênção de Atena durante a última guerra. Ela deverá lhe conceder uma proteção segura. Viva na terra! Queime seu corpo, unicórnio! Faça seu corpo explodir até ele!